Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal Eletrons Livres. Nesse vídeo vocês vão aprender a testar resistor de qualquer resistência utilizando a licata perímetro. Caso você não saiba identificar o valor do resistor por meio das cores que tem nele aqui, ó, esse método é indicado para você. É, primeiro de tudo, você deve conectar corretamente as pontas de prova, esse é primordial. Se você conectar errado aqui, você vai fazer uma leitura errada e vai achar que está danificado o seu aparelho e, e vai fazer tudo errado. Então é o seguinte: a ponta prova é vermelha. Vai no borne onde tem dois símbolos muito simples. Observe aqui: é o veio de tensão e o símbolo de resistência. Ele parece muito com a, com a ferradura de cavalo. Observe é a ponta do prova preta. Vai no com isso nunca muda. Pode botar no seu, um papelzinho aí uma observação que a ponta do prova preta ela nunca muda. Ela vai ser sempre no com que é o com 1. Nesse modelo de alicate, é, da alicate da Ricari. Ele vai de 200 ohm. A escala de resistência vai de 200 dois 2000k. No caso, 2.000 ohm, que é no caso 2K, 20K, 200K e vai até 2.000K, beleza? Vamos começar a medir usando a escala maior e vamos diminuindo. Porque se você não sabe qual o valor, é valor desse aqui, você já joga na maior escala que vai aparecer alguma coisa. Então, ó, deu zero, não deu nada. Então, ó, opa, 200K, já apareceu ali 0,0,2. Já tá melhorando. Então, ó, quanto mais preciso for esse valor aqui, é a escala ideal para se testar. Então ali deu quanto? 0.2. Ainda não é ideal. Vamos ver. Opa, apareceu ali quanto? 207 ohm de resistência aproximadamente. Então pessoal, se eu colocar aqui em 200 ohm, dá quanto? Não deu nada. Por quê? Porque esse valor aqui do resto é um pouquinho maior do que o da escala. Então observe que não deu nada. Não confunda. Não está danificado o aparelho. Apenas você colocou na escala errada, beleza? Então o valor ideal aqui para se testar é em 2.000 ohm na escala de resistência do perímetro. Eu peço a vocês que se inscrevam no canal, ativem o sininho das notificações. Comentem aí embaixo o que você achou dessa vídeo-aula. Pessoal, aqui no canal Eletrons Livres tem vídeo toda segunda, quarta e sexta-feira, a partir de 6 horas da noite. Estamos juntos, até mais. Valeu.